Meninos, turminha, eu quero dizer com o fone do pai. Fale. Agora não. Keeper, não sabe, o condomínio não roda. Meninos, por favor, me conta. Foi. Menino. Eu sou uma menina do Keeper. É sim. Mas o que você daqui é? Estranho. Tá bom. E mais? É sim, Davi. Quieto, Davi. Quando eu vou morrer.